Eu tô aqui com uma piscina do tamanho de um lagarto aqui para mostrar que tem muita piscina aqui na Água do Vale, piscinas e equipamentos. Falando de toda essa parte aqui de equipamentos, ó. Cloro, clarificante, algicida, peneiras, aspirador, cabos, tudo, todo esse tipo de material, 10% de desconto. Você tá esperando o quê? Tem muita promoção no verão aqui na Água do Vale, piscinas e equipamentos. 3367-1649. Economia no verão. Vem pra Água do Vale!